Drive. Escolha vehículo. Enforcer. Arremeta e acelere para ganhar pontos para a sua equipe. Direita, esquerda, que porrada! Os alvos estão em fuga!
para fazer amigos, e sim para usar essas habilidades incomparáveis para detonar o oponente. Mire nos buchas de canhão para maximizar seu tanque de rush. Os inimigos não vão curtir essa. Abalroe seus oponentes para desligar o boost deles. E quem não usa boost, não vence. Use sua habilidade de rush para cegar quem não conseguir acompanhar o seu ritmo furioso. Atiou! Passou!